والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا إلى يوم الدين. أما بعد، إرماس hoje ficar escutando essa aula e todos os irmãos também, porque é importante para todos nós. Barakallahu fikum todos. Nosso assunto hoje sobre as condutas, as educações dentro da mesquita. No início, nós não podemos pedir de alguém ou ensinar alguém condutas, educações da mesquita se ele não vem para a mesquita. No início, ele vem para a mesquita, isso é mais importante. Chamar a ele para a mesquita, para fazer a oração, para participar na mesquita. Depois, quando ele participa, nós ensinamos a ele condutas da mesquita. Isso é uma coisa importante. A mesquita é um lugar sagrado, abençoado, lugar de Deus. Porque Allah disse no Alcorão: وَأَنَّ الْمَسَاجِدَ لِلَّهِ فَلَا تَدْعُوا مَعَ اللَّهِ أَحَدًا. Por certo, as mesquitas são de Deus. فَلَا تَدْعُوا مَعَ اللَّهِ أَحَدًا. Não invocam com Deus mais ninguém. فَلَا تَدْعُوا مَعَ اللَّهِ أَحَدًا. Ficam monoteístas na mesquitas, fora das mesquitas, na unicidade. Vocês têm unicidade. La ilaha illallah, Muhammadur Rasulullah. فَلَا تَدْعُوا مَعَ اللَّهِ أَحَدًا significa não tem parceiros com Allah no seu coração, na sua adoração. Não significa que as mesquitas não podem ser chamadas em um nome. Por exemplo, mesquita de Cuiabá. A mesquita de Cuiabá não significa que esse nome proibido. Ou mesquita Omar ibn al-Khattab. Esse nome proibido. Não é assim. Não é isso. Porque mesquita do profeta, tem mesquita do profeta, mesquita de Cuba, mesquita de assim. Qualquer nome, não tem nenhum problema. Nome da mesquita. Não tem nada a ver com esse versículo. فَلَا تَدْعُوا مَعَ اللَّهِ أَحَدًا. فَلَا تَدْعُوا مَعَ اللَّهِ أَحَدًا. Não invocam com Deus mais ninguém. Como parceiro, como Deus, divindade. Entre as educações da mesquita, antes de entrar, tem que entrar purificado, abluído, purificado, limpo. Isso é a primeira coisa. Vem da sua casa vestindo roupas bonitas, yani purificado, limpo, abluído, e entra na mesquita com pé direito. Com pé direito. E fala Bismillah. Bismillah, em nome de Allah. Allahumma ghfir li dhunubi waftah li abwaab rahmatik. O Allah, me perdoe meus pecados e abre para mim as portas da sua misericórdia. Esse é dua. Dua antes. Por que isso? Porque o profeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam quer que nós, quando vem para a mesquita, vem para fazer a adoração. Então, quando você fazer a ablução, banho completo, vestir as roupas bonitas, perfume, fazer perfume, vem para a mesquita, entrar em pé direita e fala Bismillah, esse seu coração vai estar preparado para receber a orientação de Allah, receber a misericórdia de Deus, o sossego que está na mesquita. E qualquer ensinamento vai receber. E a adoração vai ser humilde na adoração. A adoração vai ter a influência no seu coração e na sua vida. Entre as educações, tahiyyat al-masjid, saudação da mesquita. Saudação da mesquita, duas raka'at. Que você fazer duas raka'at quando entra na mesquita, em qualquer tempo, seguindo a escola do imam al-Shafi. Em qualquer tempo, agora nós prestamos atenção, em qualquer tempo pode fazer tahiyyat al-masjid. Tahiyyat al-masjid, saudação da mesquita. Fazer duas raka'at.
profeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam disse: quando alguém de vós entra numa mesquita, não deve se sentar sem antes praticar duas raka'at. Não pode sentar sem antes fazer duas raka'at. E também tem hadith Jabir, Jabir ibn Abdullah, que Allah se cumpraza dele, ele disse: eu cheguei até o profeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam quando estava na mesquita. E ele falou, ele disse para mim: reza duas raka'at. Ele chegou fora do horário da oração, mas ele ordenou a ele fazer duas raka'at como saudação da mesquita. Então não senta antes de fazer duas raka'at. Uma pergunta. Agora, se eu cheguei na mesquita depois de Salat al-Asr, eu já fiz Salat al-Asr. Cheguei na mesquita depois de Salat al-Asr. Ou cheguei na mesquita depois de Salat al-Fajr. Cheguei na mesquita antes de Salat al-Dhuhr, um minuto. Esse horário não é preferível fazer a oração. Não é recomendável fazer a oração na fila, fazer a oração recomendável nesse horário, nesses três horários. Por exemplo, você quer rezar mais sunnah, mais nafila, recomendáveis. Não pode fazer mais depois de Salat al-Asr, porque esse horário é makruh. Depois de Salat al-Fajr, até nascer o sol, também makruh. Antes de Salat al-Dhuhr, um minuto, porque o sol fica no centro do céu. Nesse horário também makruh. Então, devemos entender essa opinião na jurisprudência, porque tem ditos nos proíbem a oração voluntária, voluntária, na fila, nesse horário. Então, tahiyyat al-masjid, saudação da mesquita, seguindo o imam Shafi'i, opinião dessa escola, desse madhab, ele disse: podemos fazer duas raka'at, porque tahiyyat al-masjid, min dawat al-asbab, porque tem razão, tem um motivo. Então você, se tem um motivo, pode rezar. Por exemplo, motivo de salat al-janaza, fúnebre, podemos rezar depois da salat al-asr, não tem nenhum problema, porque um motivo. Se tem salat al-istikhara, mas só na fila, assim recomendável, eu quero fazer mais na sala, isso não é recomendável. Segundo a educação, proibição de limpar o corpo, cabelo, arrumar cabelo, unhas, cortar unhas dentro da mesquita. Isso é proibido. Ou qualquer limpeza dentro da mesquita. Madalan wahid furcha asnan. Dentes, dentro da mesquita, não pode. E qualquer limpeza do corpo, cabelo, tanzif, porque vai cair cabelo na mesquita, unhas na mesquita, isso é proibido. Como o profeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam disse, não é adequado usarmos as mesquitas para arrumar as unhas, cabelos, porque eles não, eles são para lembrança a Allah e para recitação ao Alcorão e para qualquer adoração. Então, a mesquita é para adoração, não é para outras coisas. Terceira, educação. Vender, comprar dentro da mesquita. Vender, comprar. Ou avisar al-i'lan, perder, alguém perdeu uma coisa na rua ou em um lugar, ele vem aqui para a mesquita, por favor, chefe, fala que eu perdi uma coisa, uma carteira, uma coisa, não sei onde. Fala para as pessoas. Isso é proibido, não é recomendável fazer isso. Por quê? Porque o profeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam disse: se vocês vir uma pessoa, um indivíduo fazer comércio, ver uma pessoa fazer comércio dentro da mesquita,
devem dizer a ele: لا أربح الله تجارتك. لا أربح الله تجارتك. Que Allah não torna aproveitável o seu negócio. يعني دعاء. Que Allah não torna aproveitável o seu negócio. Isso que indica. Indica que as mesquitas na época do profeta tem muito movimento. Tem pessoas vender, comprar, mas por causa disso o profeta avisou a eles, avisou. Então nós devemos aceitar, por exemplo, qualquer erro na mesquita, mas corrigir. Qualquer erro na mesquita aconteceu, corrigir, mas aceitar, mas não significa que não aconteceu. Aconteceu, na época do profeta aconteceu isso. E se também ver uma pessoa lamentado a sua perdida por propriedade, na mesquita, dizem a ele que Deus não te faça tê-la de volta. Inshallah, ma atrja'la. Se te falar algo no masjid, inshallah, ma atrja'la. Não significa. Prestam atenção. Se, por exemplo, você achou alguém aqui vender uma coisa, não pode falar para ele: La arbah Allah tijarata. Não pode assim. Ou, inshallah, ma'ad tirja' lak al-carteira taba'a. Não, tem que ensinar a ele, que para saber, yani, devagar, não assim, La arbah Allah tijarata. Mas na época do profeta, o profeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam disse isso para ensinar as pessoas, porque tem movimento naquela época. Também proibido de voz, conversas mais altas dentro da mesquita. Agora eu estou falando com todos, especialmente com as mulheres. Conversa mais alta dentro da mesquita não podemos. Na Salat al-Jum'ah, em qualquer horário, conversa mais alta, não podemos. Por quê? Porque tem um hadith que tem duas pessoas. Na época de Umar ibn al-Khattab, As-Sa'ib, um seguidor que se chama As-Sa'ib, ele falou: alguém atirou uma pedrinha pequena em mim. واحد أخذ حصى جوبه من السائب إوليه إلي عمر بن الخطاب. عمر بن الخطاب فالي برايل بوركي وسي جوبه ما بدرية إمي ليش؟ قال عمر بن الخطاب فعلو أولي أكل زوس بسوس شامو إليس زوس بسوس استوفل عنده ما يساوه شامو إليس حتى عمر بن الخطاب. عمر بن الخطاب فعلو يرقنتونو إليسو vocês de onde? Não falo para eles. Por que vocês estão falando mais alto? Não, ele perguntou isso. Vocês de onde? Eles falaram: nós somos de Taif. A Taif é uma cidade na Arábia. Outra cidade mais longe de Mecca, de Medina. Umar estava na mesquita do profeta. Ele falou: Wallahi, لو كنتما من المدينة لأوجعتكما ضربا. يعني تتكلموا بس فعلاً ما يسألتنا أنا مسكتة النبي محمد اللي جيسي سي بوسيس هيسيدنتيس نمدينة إيو بوس بونيريا إيو بوس بونيريا يعني لا أوجعتكما ضربة بورفالار ما يسألتنا مسكتة النبي محمد صلى الله عليه وسلم. عمر بن الخطاب نو بونيريا إيس mas تهديد يعني تهديد وما أمياسة وما فورما دي ensinar a eles شو فعلوا para eles não podem só isso mas não podemos نحن نضرب الناس من شاء الله إنه يتكلم قوي tá então outra coisa não podemos preocupar com outras coisas celulares conversas
ligações, mexer no celular, ler conversas dentro da mesquita. Não podemos preocupar com nada além da oração, da adoração a Allah subhanahu wa ta'ala. Por exemplo, ta'lim, ensinar as pessoas, estudar uma coisa, dhikr Allah, recordação a Allah, incitar o Alcorão, fazer a oração, qualquer adoração. Não podemos preocupar com outras coisas. Outra coisa, لا يشغلن قارئكم مصليكم. لا يشغلن قارئكم مصليكم. واحد يقرأ القرآن. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. Muito mais alto. E tem uma pessoa rezando. Não. Tem que baixar seu voz para ele prestar atenção na oração dele. لا يشغلن قارئكم مصليكم. O recitando do Alcorão não pode atrapalhar o rezando. Aquela pessoa que está rezando. Também. الذكر بعد الصلوات. A recordação depois da oração. Depois da oração, assalamu alaikum wa rahmatullah, assalamu alaikum wa rahmatullah. Cada tem que sentar. Falar la ilaha illallah, Muhammad Rasulullah, Allahu la ilaha illahu al-hayyul qayyum. Ler ayat al-kursi, subhanallah 33, alhamdulillah 33, Allahu akbar 33, la ilaha illallah. Fazer dua, depois de terminar tudo isso, pode cumprimentar as pessoas, ir عند الشخص, ir perguntar uma pessoa sobre uma coisa, perguntar ao Sheikh, depois de fazer o dua. Não assim, assalamu alaikum wa rahmatullah, assalamu alaikum wa rahmatullah, كلهم يخرجوا من المسجد, كأنه لا فاسروس. Não assim, isso não é recomendável, não é educação dentro da mesquita. Última coisa, no salat al-jum'ah, nosso irmão, em árabe, a Sheikh falando em árabe, na primeira, esse irmão. Você não sabe nada de árabe. Não pode recitar o Alcorão. Porque eu não sabe nada de árabe. As mulheres, homens, não podem recitar o Alcorão durante o sermão, seja em árabe ou em português. Ou você não sabe nada de português, a Sheikh está falando ou alguém está falando sermão em português. Não pode falar, eu não entendo nada de português, então eu vou aproveitar o tempo para recitar o Alcorão. Não, porque isso, obrigação é escutar o sermão da sexta-feira. Arrefq bin Nas. Arrefq bin Nas, tratar as pessoas com a melhor forma possível, com a melhor forma, com misericórdia com as pessoas pequenas, crianças, ensinar a eles. Não podemos golpear a eles, para eles, mandamos a eles embora, porque devemos trazer a eles para a mesquita. Arrefq bin Nas. Na época do profeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam, vem um beduíno, até a mesquita do profeta. A mesquita do profeta não era como essa mesquita, grande, cimento, desenhado. Não assim. Ele é mesquita de madeiras, khashab. Madeiras, algumas coisas yani, básicas, terra no chão, pedras no chão, mesquita, um lugar da terra. Essa mesquita do profeta, o que é? Vem beduíno, naquela época, não tem banheiros, não tem essas coisas como hoje. Ele tem necessidade fisiológica. Ele foi para um lado da mesquita do profeta, escondido, e fez xixi. Ele fez xixi. Os companheiros do profeta, todos querem golpear a ele. O profeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam disse a eles: deixam a ele terminar sua necessidade. Ele não falou para eles: deixam a ele não golpear a ele. Não, deixa ele terminar. Deixa ele terminar a necessidade devagar, tranquilo. Fica à vontade. Se hoje vem uma pessoa assim,
as pessoas, como vão fazer com ele? Então, e quando ele terminou, o profeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam chamou para ele: vem aqui, vem para cá. Ele falou para ele: irmão, essas mesquitas não são adequadas para fazer necessidades. São para recordação a Allah, para oração, para fazer a oração, recitar o Alcorão, é isso. O árabe, o beduíno, gostou dessa atitude. Ele falou: Allahumma arhamni wa muhammada wa la tarham ma'ana ahada. O Allah, tem misericórdia por mim e não tem misericórdia mais ninguém além de nós. Com o profeta Muhammad, porque ele tem misericórdia com ele. Ele é beduíno, esse é o entendimento dele. O profeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam disse para ele: Ya akh al-arab, o irmão dos árabes, porque ele é beduíno árabe. Ya akh al-arab, laqad hajjarta wasi'a. Você fechou uma porta ampla, uma porta aberta. Porta da misericórdia de Allah. Então, irmãos e irmãs, cada de nós deve tentar na mesquita, educação, fazemos a oração com tranquilidade e seguimos os ensinamentos do profeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Tentamos fazer isso. Barakallahu fikum, walhamdulillahi rabbil alamin, wa jazakumullahu khairan.